Olá pessoal, Paula daí para mais um bate-papo aqui no Papo Net. Hoje recebendo a editora da revista Grandes Formatos, Luciana Andrade, há mais de 20 anos no mercado, e vamos falar sobre um setor importantíssimo nessa retomada, que é o setor de comunicação visual e grandes formatos. Luciana, é um prazer recebê-la aqui, muito obrigado pela presença, né? A gente rapidamente conseguiu agendar essa entrevista, agradeço muito você ter aberto a sua agenda para nos receber, para a gente poder conversar. Até porque eu acho importantíssimo esse momento aí, a participação desse setor onde você coloca a lupa, onde você coloca o foco, onde você sabe melhor do que ninguém o que está acontecendo e o que pode acontecer, né? Você não tem nenhuma bola de cristal que eu sei, mas você tá próxima dessa turma aí, deve saber o que está vindo por aí, ou o que pode vir por aí. Como é que você está vendo esse momento que está começando, principalmente aí mais para o sul, tá um pouco mais adiantado do que aqui em São Paulo, aqui, né? Aqui, quanto mais para o norte do Brasil, parece que a coisa está mais atrasada, né? Vocês estão um pouquinho na frente da gente. Olá, Paulo, bom dia. Primeiramente, é um prazer, uma honra o teu convite e estar aqui com você nesse canal tão importante aí que você criou e você desenvolveu para atingir teus leitores. Parabéns pela iniciativa. É um prazer novamente estar com você. Basicamente foi fruto do confinamento. Eu não tinha nada o que fazer, aí fui nessa para falar com todo mundo. E deu muito certo e com certeza as pessoas estão absorvendo muito essa informação que é bem importante nesse momento, né? Eu acho que é o momento realmente de a gente absorver toda a informação possível para Sim. melhorar a vida de todo mundo nessa retomada. Com certeza. É conversando que a gente se entende. Esse é o nosso lema. Com certeza. E que a gente cresce, né? Com É, certeza. com relação à comunicação visual, basicamente eu falo que eu aprendo todo dia, né? E todos nós, né? Nós temos feito também alguns trabalhos de live e tudo, até para motivar os empresários nesse segmento. Sim. No começo, eles estavam muito desesperados. E a gente sentiu assim um certo desespero, parar do dia para a noite. Acho que todos os setores da nossa economia sofreram isso, né, Paulo? Sim. Mas com relação à comunicação visual, o que que a gente pôde perceber? Eles rapidamente eles se adaptaram a vender o que a pandemia, porque a pandemia abriu um nicho de mercado para ser trabalhado pela comunicação visual, É que é a verdade. sinalização dos mercados, a sinalização das farmácias de distanciamento e tudo mais, e eles se adaptaram muito rápido a essa realidade. Começaram em 15 dias a fazer totens de álcool gel, Sim. e isso as empresas do Brasil todo estão vendendo totens de álcool gel, aquela máscara de face shield, eles fizeram no começo para doação, foi muito lindo. O movimento do Brasil todo, das empresas de comunicação visual, fazendo as máscaras para doar aos profissionais de saúde e aos hospitais. Eles se uniram para fazer isso. Os concorrentes viraram parceiros nesse momento. Esse foi um movimento muito bonito e que começou um negócio aí. Aí, com o passar dos dias, algumas cidades foram afrouxando um pouco, a liberação do comércio. E o comércio, ele depende da comunicação visual para sua retomada. Porque ele depende de um material de ponto de venda, de uma promoção, nem que seja de um banner dizendo 70% de desconto. Já é uma demanda que vai para a comunicação visual. Então, realmente, esse setor, ele tem uma versatilidade e uma facilidade de retomada de mercado muito mais rápido, eu acho, do que alguns outros. Então, a gente está vendo, inclusive, Paulo, nos últimos dias eu tenho recebido ligações e contatos, assim, Lu, eu preciso comprar mais uma máquina. Preciso de uma maior, uma de 3,20. Então, isso é gostoso, porque a gente começa a viver nesse ânimo de uma motivação de crescimento. Certo. E isso é muito bom. E surgiram novos nichos, né? Por exemplo, sinalização de solo em supermercado, em farmácias ou em áreas como em bancos que seja, né? Isso não existia antes, né? Não se fazia tanto a sinalização como se faz agora.
essas marcações de distanciamento que está sendo muito comum agora em praticamente todo estabelecimento, né? Com certeza. E isso, a gente já tinha tecnologia para isso no segmento há muitos anos, a gente já tinha os substratos para que isso fosse feito, mas até então não era necessário. Eu acho que é como o nosso trabalho de fazer live, fazer vídeo, a gente acaba não usando porque não havia necessidade. É, não tinha E demanda, né? hoje, Não tinha demanda. exato. E hoje eles estão usando isso. E fazendo disso um novo produto, até de móveis, com algumas situações de sinalização, tudo isso tá abrindo novas possibilidades de trabalhar o ponto de venda. E o que eu tenho percebido também, Paulo, eles estão buscando novos nichos a serem explorados. E, por exemplo, o nicho de decoração de ambientes, para não vender mais para empresas, o B2B virando B2C, Certo. sabe? Atender um público de consumidor final através da decoração. É totalmente possível através de uma empresa que tenha uma solução de impressão digital, de pequenos ou grandes formatos, enfim, acaba não fazendo muita diferença. Como a Sim. gente estava falando, né? Às vezes o nome que a gente dá à nomenclatura acaba restringindo, e não é verdade. Verdade. Não, é verdade. Bom, até hoje a expressão impressão digital ainda parece coisa de Secretaria de Segurança Pública, né? Impressão É digital, isso. né? E é um termo que a gente fala, não, impressão digital, mas às vezes você fala, ah, eu vou fazer impressão digital. Não, mas você vai tirar RG, né? E a gente tem a questão da comunicação visual também, grandes formatos, né? Que grandes formatos hoje também já não é. Já não se restringe só a grandes formatos, acima de um determinado tamanho. Tem pequenas sinalizações. A gente vê muito em sinalização, principalmente como eu citei, a sinalização de solo, são pequenos impressos, impressos que cabem no A4 praticamente, né? É isso. E essa foi a minha dificuldade, eu confesso para você, no começo da revista. Porque montar um mailing baseado no mercado, que tem várias formas de classificação, porque tem umas que classificam como plotagem. Plotagem, exato. É, certo? Aliás, é mesmo. Muitas das impressoras que hoje são impressoras de grande formato, elas eram São plotter. plotters. Elas eram. E ainda tem gente que faz diferenciação entre plotter e impressora. Tem diferença. A plotter corta, a impressora imprime. Para montar esse mailing, Paulo, acho que foi o Vinil maior desafio da é plotter, né? Impressora é outra coisa. Foi através do trabalho da Mas já se fornecedora. imprime em vinil hoje também, então. E já Pois se é. corta em impressora também. Exato. Então, isso tudo virou uma fusão e realmente é um grande, até hoje, é uma grande dificuldade que a gente tem eu acho que o mercado todo tem. De classificar essas empresas, né? E, por exemplo, hoje, a gente tem, mas isso no nosso controle também é hipotético. A gente procura atualizar sempre, mas hoje no nosso cadastro, a gente tem 28 mil empresas que têm impressoras, daí a gente classifica assim, que têm impressoras à base solvente. Sim. Que daí é um ponto para a gente analisar, opa, se ele tem solvente, ele é mais ou menos o perfil do leitor adequado para nós. Mas ainda assim é um mercado, é difícil de mensurar, mas é enorme, porque se a Mas gente partir do número o de UV, 28 mas mil. o a impressora UV também pode ser. Sim, só que a gente vê a UV como uma Sublimação evolução de quem tinha uma também. UV. Sublimação também, né? Sim. Sim. É isso. Fica complicado, né? Fica muito complexo, porque no final das contas o que realmente define o mercado são as aplicações, né? São as É possibilidades de isso. aplicação, né? É isso. E isso não para de surgir novas possibilidades, né? Eu me lembro quando começou a impressora, impressão de grandes formatos, né? Depois veio na própria FESPA, tinha um Tinha, não tem, né? O Cambéa, que
É um concurso de envelopamento, né? Que já é uma Sim. área específica e que, se você for abordar só envelopamento, tem um mundo de coisas, um mundo de variações para você falar, né? Desde veículos até geladeira. Aliás, agora até armário de cozinha pode ser envelopado. Agora você envelopa tudo, né? Hoje praticamente tudo pode ser envelopado. E que necessariamente não é uma comunicação visual, né? Não é, não, não se classifica como comunicação visual. Então, É, decoração é uma nova área. O Hamilton Terni Costa, ele usa uma expressão que eu gosto muito de usar quando eu não sei do que eu estou falando. Eu uso essa expressão dele, que é a impressão das coisas, né? Então, né? É a ah, impressão eu das... gostei do termo. Impressão das coisas, É a impressão exatamente. das coisas, porque a gente está imprimindo tudo hoje, né? Tudo. Eu me Azulejo. lembro que há uma década ou duas se falava o fim da impressão, né? No futuro não vamos imprimir mais nada, vai ser tudo digital. E pelo contrário, né? A gente está imprimindo orelha agora, né? Exato, as impressões 3D, elas permitem Tem impressão de impressão tudo. biomédica agora, né? Mecânica, né? Tem impressão de alimentos, tem impressão de impressão 3D, tem impressão de tudo hoje. A Exato. impressão me parece que se tornou uma forma de transpor do meio digital para o meio físico, né? E aí pode ser qualquer possibilidade, abre-se muitas possibilidades. Então, não é só comunicação visual, é impressão funcional, né? Como se diz, né? Tem a impressão funcional. E muitas dessas áreas não existem publicações que atendem, né? Quando a gente fala comunicação visual, é uma coisa. Aqui, a Publish, por exemplo, a gente fala muito de publicação em geral, né? Tanto publicação digital, tanto publicação em meio digital, quanto em meio físico. Mas aí tem há grandes formatos que fala de uma impressão em determinado setor também. Mas o setor tá expandindo, né? E a própria grandes formatos está acompanhando isso, né? Porque o setor Sim. vai se ampliando, né? Vai se alastrando e a coisa Entendo. vai adiantando. E isso eu acho que é o que vai dar um grande diferencial agora na retomada, porque tem uma capilaridade muito grande, tem uma demanda por soluções muito generalizada, né? Todo mundo vai precisar de algum tipo de comunicação com o seu público, né? Exato. Os novos protocolos, né? Das novas, do novo normal, como nós dizemos. Com certeza, Paulo. E isso, essa gama de possibilidades, ela tem o lado extremamente positivo, mas ela tem o lado negativo. Que é, assim, se a gente olhar as empresas que faziam comunicação visual, em sua maioria, digamos, de 5 anos para cá, quando entrou essa gama de possibilidades muito grande, eles resolveram absorver tudo, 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 tudo. E quem faz tudo não faz nada bem feito. Aí começou uma guerra de preço no setor, porque todo mundo faz tudo. Então, o jeito de conquistar o cliente começou a ser só pelo preço. Aí as empresas começaram a perder a margem de lucratividade e ter sérios problemas com isso, de fazer tudo. Porque realmente eles conseguem, só que é tudo sem padrão de qualidade. E a gente vê que de um tempo para cá, e isso a pandemia está ajudando muito eles, a começar a olhar para dentro e começar a ter foco. Tipo, calma lá, eu quero fazer decoração e atender cliente final, eu tenho que ter um foco. Se eu quero fazer envelopamento automotivo, é outra linha. É outro foco, é verdade. É outro foco. Isso... E daí eles estão começando a fazer essas análises de separação Sim. um pouco. Mas isso me lembra muito, sempre que se fala nisso, a pessoa começar a diversificar muito, né? Ah, vamos diversificar. Bom, eu fico com o pé atrás, porque a primeira imagem que vem à minha mente quando fala em fazer muitas coisas é aquele cara que, né, que tinha muito antigamente, na minha infância, era algo bem pitoresco, que aparecia muito nos programas de TV, de auditório e até na rua, a gente via muito isso na rua, que era o One Man Band, né? Que era o homem, uma banda de um homem só, né? Ou seja, era um cara que tinha um bumbo nas costas, uma corneta, batia um prato, né? Balançava o pé e tocava alguma outra coisa, quer dizer, ele fazia uma música com vários instrumentos, ele tocando todos os instrumentos,
E, bom, era uma música horrível, né? Era uma música horrível. Era uma música horrível. Exatamente. Porque não dá para, né? Não dá para você ser bom em todos os instrumentos, né? Não dá. É. É o contrário de uma banda onde tem lá o baixista, o baterista, o cantor, né? E aí cada um especializado no seu instrumento, né? Na sua área. E aí a coisa sai, né? Sai bem produzida, né? Ou então, comparando ao extremo, uma orquestra sinfônica, né? Onde tem um maestro que conhece um pouco de tudo, mas ele não toca nenhum instrumento com a perfeição. E aí ele tem as pessoas perfeitas para cada coisa. E eu acho que isso que acontece muito, né? Muitas empresas que eu vejo hoje de comunicação visual, você vai nesses galpões dessa empresa, tem lá marcenaria, mecânica, né? Departamento de solda, departamento de coisa, tem de tudo ali. Estrutura. Tem pintura, tem estufa, tem um monte de coisa. Porque eles precisam, porque eles estão fazendo uma série de coisas. Porque não tem muito limite da onde a comunicação vai Não. atingir, do que ela vai demandar, né? Mas como Sim. você disse, eu acho que tem que ter um foco no que tipo de aplicação dessa demanda, né? Ou focar em decoração, focar em envelopamento, focar em sinalização. Sabe qual é o risco desse tipo de empresa aqui? E isso a gente vê na prática todos os dias. Como você falou, de um galpão que tem a serralheria, que faça a decoração, que faça tudo. O funcionário que vai fazer uma instalação de uma placa de outdoor, por exemplo, ele sai de lá e é o mesmo que vai na casa de um cliente de um nível um pouco melhor, na casa, fazer a aplicação de um papel de parede. Ele não é treinado para isso muitas vezes. Então, ele não vai ter a delicadeza necessária de não deixar uma sujeira no lugar, de ter todo um tato com essa pessoa de consumidor final. Ele é treinado para fazer sinalização externa. Então, precisa ter esse feeling para poder ganhar mercado. E daí, essas empresas estão competindo muito em preço. E é o que você falou. Se ele começar a focar, treinar e ter os funcionários adequados para essas situações, ele não precisa brigar em preço. Que é o que a gente vê lá fora. Eu visitei, graças a Deus, tive a oportunidade de visitar muitas empresas de comunicação visual nos Estados Unidos. E lá eles não têm isso, nem na Europa. Eles são segmentados, sim, e ajudam os seus que seriam concorrentes aqui no Brasil, lá são parceiros. Se eu faço envelopamento automotivo, Paulo, e você faz decoração, se me aparecer um cliente de decoração, eu mando para você. E você mandar para mim se aparecer um carro para envelopar. Então, é isso que o brasileiro, ou o empresário brasileiro, precisa ter um Sim. pouquinho mais de... É Mas a o que possibilidade é a gente fez uma série de lives aí em maio, né, com o pessoal dos consultores associados lá, o Comitê de Consultores Associados, e uma das coisas que eles batiam muito, uma tecla que eles bateram muito, que eles falaram muito, é que a gente agora, principalmente agora, que a gente vai ter que reduzir custos, racionalizar, enxugar ao máximo, né? A gente vai ter que aprender a trabalhar em rede, né? Que é exatamente isso, né? Se aparecer alguma coisa aqui para mim, eu não vou deixar de pegar. Eu pego, mas eu repasso para alguém que eu conheça, que pode, alguém da minha confiança, que possa resolver essa questão, né? Resolver essa questão. É o Porque, mundo colaborativo, né? exatamente, tem que ser. A gente sempre foi, né? A humanidade sempre foi colaborativa, né? Em pequenos grupos, né? E agora nós temos as ferramentas para fazer essa colaboração de uma forma mais integrada, mais ágil, né? A tecnologia nos permite isso hoje. E esse De forma mercado, muito e um mais enxuta. mercado tão, e um mercado tão diversificado como o mercado de comunicação visual e grandes formatos, isso ainda é mais necessário, porque não dá para todo mundo, não dá para todo mundo alcançar todas as extremidades desse mercado. Ele é muito amplo, né? Ele se espraia por muitas vertentes, por muitas tecnologias e aplicações e situações diferentes, e cenários diferentes, né, de comunicação. Sim, com certeza. Até porque ficaria uma estrutura, ficam estruturas muito inchadas. Sim, e muito Né? ineficiente, né? E E muito muito ineficiente. ineficientes ao mesmo tempo.
E muito ineficiente. Ou seja, determinadas áreas iam ficar muito tempo ociosas, né? Iam estar lá e os custos não iriam parar, né? Então não adianta você manter uma estrutura que é ineficiente. Você acaba perdendo competitividade. É, e no mundo colaborativo todos ganham. Sim. É verdade. Isso. Essa é a grande. Luciana, estamos chegando ao final aqui do nosso. Nossa, já? Já foram os nossos. O nosso tempo aí pré-definido foi, né? Corre, né? Voa, voa. Boa. Voa esse tempo. Principalmente quando a gente está envolvido aqui com um assunto tão, tão, né? Fica sempre faltando alguma coisa para falar, mas não tem problema. Você volta aqui, a gente marca um outro. Ah, com certeza, vai ser um prazer. Vamos falar um pouco mais próximo aí da próxima feira, que eu espero que seja a FESPA, né? Acho que a próxima. Ah, será? Em setembro, né? 23 de setembro. Isso, exato. E depois tem Future Print. Tomara que as duas aconteçam, viu? Tomara que elas aconteçam, que Tomara. não surja nenhum retrocesso nesse nosso país aqui com essa pandemia, que essa pandemia não nos assuste, né? Que não nos surpreenda, não nos Deus nos surpreenda abençoe. novamente. Ela já nos a cota de surpresas da pandemia, Já foi. espero que tenha passado. E vamos lá. Mas vamos voltar a falar, vamos voltar. Fica aqui o convite para você retornar. Eu gostaria que você desse aí as suas considerações finais para os nossos seguidores. Com certeza. Muito obrigada novamente por essa possibilidade. Uma delícia conversar com você e poder Obrigado. estar mais perto dos seus seguidores. Estou à disposição de todos. Se a gente quiser conversar, Grandes Formatos está aberta Vamos deixar o link aqui embaixo. Para quem não conhece, é provável que todos conhecem, mas vamos deixar o link aqui embaixo de qualquer forma. Ai, que bom! Não, muitos não nos conhecem, principalmente da área gráfica. O nosso site é grandesformatos.com, o meu e-mail é editora@grandesformatos.com e a gente está à disposição. Gratidão novamente, parabéns pelo teu trabalho, Paulo, que Deus abençoe. Amém. E quando puder, estarei aqui novamente. Ah, legal. Fica combinado, então. Vamos marcar, sim. Tá Muito bom? obrigada. Pessoal, esse foi mais um bate-papo aqui, né? Super rápido, né? Às vezes os minutos passam em segundos aqui para a gente nem percebe que já foi o tempo todo. Se não é o alarmezinho tocar aqui, a gente continua falando. E curtam aí se vocês acharam, curtiram tanto quanto nós aqui curtimos. Não curtam, discutam, se for o caso, me digam onde é que a gente está errando para a gente tentar melhorar. Me digam aonde a gente está acertando para a gente aprimorar. Se inscrevam no canal, ativem as notificações para saber quando saírem novos episódios aqui do Papo Net. E, por favor, vamos utilizar as tecnologias, porque pela primeira vez essa humanidade que sempre foi colaborativa, que saiu lá do meio do mato, lá caçando mamute, sempre em equipe, que agora consegue fazer isso, consegue fazer essa colaboração com as tecnologias atuais que não se limitam à distância, a fronteiras ou mesmo a idiomas, utilize essas tecnologias. Vamos continuar evoluindo como sociedade, vamos utilizar essas tecnologias e vamos colaborar, gente. Vamos colaborar, que é o que a gente precisa, principalmente agora, nesse momento tão complexo que a gente passa. Obrigado e a gente se vê no próximo Papo Neto. Até mais.